Bom dia, internauta. Chegando mais uma vez na tela do seu computador, mais uma edição do Consulado Notícias aqui na sua TV diferente. Eu sou Pedro Tomé e nos próximos minutos vamos trazer informações, notícias sobre Lauro de Freitas em Salvador. É isso, Marcelo? Exatamente. Olá, bom dia, amigos internautas. Eu sou Marcelo Aragão e juntos traremos para vocês o sucesso da web agora na TV. Pois é, Marcelo, hoje a gente vai fazer um pouquinho diferente. A gente estava mesclando matéria Salvador, Lauro de Freitas. Hoje a gente vai trazer, nesse primeiro bloco, só notícias sobre o Lauro de Freitas. Logo depois, eu dou uma saidinha daqui, a gente recebe o vereador de Lula Maciel, vai ser nosso entrevistado do dia, vai falar um pouco sobre a política da cidade, sobre a 2012, as eleições municipais, coisas interessantes. E a gente vai falar sobre esporte também, no terceiro bloco, a gente vai falar sobre Salvador também. Tem umas situações complicadas lá em Salvador, uma rua do lado da Câmara de Vereadores, que era para quem está cuidando da cidade, está lá do lado dos gabinetes, a rua degradada, muito lixo, sem manutenção. E o problema também de estacionamento nas calçadas, que ainda está complicando muito a vida dos pedestres lá em Salvador. E já é corriqueiro, inclusive, a gente vai trazer hoje também. Pois é, Marcelo, hoje você vai trazer as matérias sobre as feiras, né? As feiras em Lauro de Freitas. Uma em Vida Nova praticamente não existe. Os blocos estão lá abandonados. O que era para ser uma feira, o que era para ser um sonho para os comerciantes, é um pesadelo. Hoje vocês vão ver o absurdo, o descaso com que os órgãos públicos estão dando a esses comerciantes, a esses blocos que nunca foram entregues. E também a situação, a degradação da feira do centro de Lauro de Freitas. Uma tremenda falta de higiene, uma imundice. É impressionante como as feiras livres aqui na Bahia como um todo, né? Tem sérios problemas. Salvador, inclusive, a Feira de São Joaquim já passa por uma estruturação que leva muitos anos, mas até hoje não foi completa. É complicado. Aqui em Lauro de Freitas não é diferente. A gente vai ver nas imagens daqui a pouquinho, quando o Rodrigo voltar. A primeira é de vida nova, né? Vida Nova. Rodrigo, pode soltar pra gente, por favor? O que era para ser um atrativo a mais para a comunidade de Vida Nova não funciona. Está abandonado. Os boxes da feirinha da praça, alguns, estão por concluir. Outros estão abandonados e sem condições de trabalho. Mais uma vez, o dinheiro público foi jogado fora. Tudo isso foi comprovado pela equipe do Consulado Social. A origem das feiras livres como estratégia de comercialização surgiu na Idade Média, quando as cidades começavam a florescer. Algumas das maiores cidades europeias modernas são fruto das feiras que se organizavam com o propósito de permitir que produtores de distintas localidades comercializassem seus produtos. Moradores de Vida Nova informaram à reportagem que Antônio Celestino, funcionário da prefeitura, quando estava à frente da associação, vendeu lotes para uma feira na comunidade, que não foi concluída devido à inexistência de um projeto de urbanização, de ligação de água e iluminação. No entanto, as pessoas iniciaram o pagamento dos lotes e não tiveram seus blocos entregues. O que era para ser uma feirinha tornou-se um ponto de fumo. O local está totalmente abandonado, ou seja, é uma área sem aproveitamento. O poder público sabia disso tudo, das situações, e não interferiu em nada. Não houve a fiscalização, e quem investiu para colher no futuro, ou seja, pessoas que sonharam em ter seus blocos funcionando, perderam dinheiro e o sonho se tornou um pesadelo. É uma tristeza, é uma vergonha. Pedro, você viu que situação, né? Eu fico imaginando essas pessoas humildes que investiram todo o seu dinheiro para ter no futuro os boxes funcionando, comercializar seus produtos, a feira tradicional de Vida Nova. Você vê, imagine, você chega lá, tá tudo debaixo de mato, tudo no tijolo ainda. Inclusive, alguns moradores construíram um muro ali na frente para os traficantes não virem para aqui e consumir as drogas ali naquela região, né? Isso não é deplorável. Esse dinheiro investido vai para onde? Foi para onde? Vai ter retorno? Como é que libera uma construção sem antes saber que não tem um projeto de urbanização, de ligação de luz, de água, de esgoto, não tem nada? Então eles começam a construir, quem recebeu o dinheiro está beleza. Tá com dinheiro na mão e os comerciantes, coitados, que investiram para ter seus blocos construídos. Isso não existe. Desde 2004 para cá, Pedro, são cerca de 7 anos que está essa situação aí na feirinha de Vida Nova. É complicado. E normalmente a corda sempre quebra para o lado mais fraco, né? Quem tem a ideia, quem faz investimento, vírgula. Quem tem a ideia e recebe o investimento, sai tranquilamente. Impune. A gente tem informação que tem mais de 7 anos que aquilo está lá. Exatamente. Tá impune, não teve nenhum tipo de punição, não recebeu nenhum tipo de... E punição, o pessoal está aí. Quem tinha que trabalhar, não está trabalhando, passando necessidade muitas vezes, como a gente sabe que esses feirantes
não provém, não tem muitas posses, não é gente rica, e termina acontecendo isso. O que eu queria saber, qual a posição do governo, do órgão público, em relação a essa construção. Queremos saber para poder dar um retorno à população. Entendeu? Eles estão carentes de informação, não sabem o que está acontecendo na realidade. Isso é uma vergonha. Você chega lá, as pessoas querem trabalhar, não podem. Os blocos, tudo abandonado, no tijolo, como vocês viram aí na imagem, mato. Então, eles precisam saber, os órgãos públicos têm que ir lá, fiscalizar e conversar, reunir. É, olha, não houve, mas vai ser assim, porque eles investiram. O dinheiro deles foi jogado para o ralo. Um sonho que se tornou um pesadelo. Até porque, Marcelo, é uma área ocupada dentro da cidade, poderia estar sendo... Se não for a feira, faz uma outra coisa. Exato. Então, a área é uma cidade que está crescendo demais lá de frente, é uma cidade que mais cresce dentro da Bahia. Então, a gente tem que ter uma atenção maior a isso. Não pode estar desperdiçando o terreno que hoje em dia pode. É importante. Dinheiro público jogado fora, do povo. Um investimento para o povo, né? O povo merece ter mais atenção. E uma outra feira aí, né? Exatamente. Agora, a situação... deplorável também, a feira aqui do lado do centro de Lauro de Freitas, totalmente abandonada, desgastada, precisando de uma reforma. Você vê que não tem acessibilidade, certo? As frutas sendo comercializadas de uma maneira imprópria para o consumo. Vocês vão ver na imagem aí e vão tirar suas conclusões. E quando retornarmos, vamos fazer os devidos comentários, viu, Pedro, dessa situação aí. Vamos lá. Solta aí, Rodrigo, por favor. Imagens que você, internauta, está vendo neste momento é da feira do centro de Lauro de Freitas, que existe há mais de 20 anos. Como vocês podem observar, não há uma fiscalização da vigilância sanitária para impedir a comercialização de frutos impróprios para o consumo. Olha a cara desta banana, desta siriguela, da tangerina, da laranja. Essa é a melhor maneira de armazenar as frutas? Veja como está o telhado e a estrutura da feira, totalmente enferrujado e caindo aos pedaços. Claro que os feirantes precisam trabalhar, porém, em um lugar digno e que possam ser orientados com relação à exposição devida das frutas. Observe que a feira não tem acessibilidade para o deficiente físico e o piso está todo arrebentado. Vale ressaltar as reais condições dos sanitários, que preferimos não mostrar aqui porque é deplorável o estado destes banheiros. Este é o mercado livre que a população laurofreitense merece? A feira está precisando passar por uma reforma geral e urgente. As imagens que você... Pois é, Pedro, você viu nas imagens aí, né? Deveria ter uma fiscalização mais ampla dos órgãos, porque não se pode deixar que frutas sejam vendidas nesse estado. A banana daquele estado sendo comercializada, as laranjas tomando sol, tangerina, siriguela. Tudo bem que os comerciantes precisam trabalhar, mas eles precisam de um apoio e trabalhar num lugar digno. Ali precisa ser feita uma reforma urgente. Você viu, Pedro, que não tem acessibilidade. É tudo esburacado ali. Quer dizer, um deficiente físico quer ali, como é que vai? Sozinho, cheio de degrau, tudo esburacado. Inclusive, eu entrei no banheiro, tomei um susto, não quis nem filmar para não trazer para aqui, para TV, as imagens chocantes do estado do banheiro. Quer dizer, acho que merece ter mais uma atenção. Essas feiras são antigas, não é da agora, mais de 20 anos, certo? No governo anterior. Agora merece ter uma reforma, uma atenção devida. Todo mundo tem que trabalhar, é claro, mas em uma condição própria. Tem uma pessoa para orientar, olha, comercialize desta forma, não faça isso, tire do sol, vamos higienizar aqui o local, porque é triste ver uma situação dessa, Lauro de Freitas, região metropolitana de Salvador. As pessoas que passam por ali, meu amigo, com certeza vão ter uma má impressão da cidade. A cidade que no próximo domingo comemora os 49 anos de emancipação, e no momento agora, só porque irá ser a festa, estão dando banho de asfalto, pintando faixa, é só por isso? Isso tem que ter continuidade, não pode fazer parar. Está num momento histórico para a cidade. Entendendo? Deixa eu não quero comentar muito para não se estender mais. Mas quero fazer uma pergunta. Lá do FIDA, você é uma agência de vigilância sanitária, né? Tem uma Existe. Sanitária. A gente vem mostrando aqui e continua. Ontem foi o veneno de rato, tem um esgoto a céu aberto, hoje foi a feira e continua. Por isso que eu fiz a pergunta, porque parece que não tem uma. Ninguém age, né? Tem muita gente nessa secretaria aí, muita gente para trabalhar, mas ficam de braços cruzados, aí é o que dá. Pois é. Antes de a gente sair para o break, para entrar o vereador Hugo Amacê para a gente entrevistar, eu queria deixar um recado, mas um pedido especial a duas pessoas, duas colegas nossas. Uma é a Carolina Freitas, a outra é a Vanessa Rodrigues, que são assessoras da Prefeitura de São Francisco do Conde.
atenda nossos pedidos, a gente tem que entrar em contato com a prefeita, marcar para ela explicar. Tem muita denúncia, o TCM vai abrir uma auditoria agora, apesar do conselheiro, presidente do TCM, Paulo Maracá, já falar que é uma rotina essa prefeitura ser auditada, mas um já tira de dado na fumaça a fogo. Então, as denúncias são sócio do TCM, né? Pois é. Gastos excessivos, as denúncias de gastos excessivos, inchaço da máquina, excesso de funcionários. Então a gente precisa repercutir isso, não precisa ficar se escondendo não, a gente não morde não, muito pelo contrário, a gente faz um jornalismo responsável, precisa das duas partes para poder dar continuidade ao material, até para não ficar sem resposta, porque fica ruim para o executivo. Então, Vanessa Rodrigues e Carolina Freitas, alô, vamos lá. Atenção, a gente. A gente volta no break com Lula Marcel, um abraço. Um abraço. Olha, dia 26 de julho está chegando, você já sabe o presente que você vai dar para sua avó, para o seu avô? Eu tenho aqui duas opções direto da loja Cacau Show, que fica aqui dentro do shopping Estrada do Coco. Olha só que rosa, mais do que bonita, ela é deliciosa, porque é chocolate Cacau Show, gente. Ainda tem mais que eu quero te mostrar aqui no detalhe, esse mini mais leite com 28% de cacau, é chocolate que derrete na sua boca, tudo com promoções, com kits especiais para você, uma variedade enorme de produtos e de opções que varia o seu gosto, a sua necessidade. Você que está acompanhando pode também levar Cacau Show para o seu evento, para o seu 15 anos, para a sua formatura, para o evento na sua faculdade, solicitar qual tipo de chocolate que você vai querer, qual a quantidade e ligar aqui para Cacau Show, porque olha, tem também serviço de entrega em toda a Lauro de Freitas. O telefone para você que está acompanhando é o 3379-7159. Você que ainda não conhece, tem que aproveitar e dar uma passada aqui no Shopping Estrada do Coco e conferir essa super loja, essa delícia de loja que é a Cacau Show, com kits imperdíveis. Você que está procurando uma opção de presente, olha só que delícia, gente. Você vai surpreender e vai deixar a pessoa encantada com esses presentes da Cacau Show. Repetindo, o telefone para você que está acompanhando o programa, 3379-7159. Vem para Cacau Show e vem aproveitar essas delícias. Então, você quer ganhar uma beleza de viagem? Então, se ligue nessa super dica do Shopping Estrada do Coco, junto com todos os salões daqui do shopping e também com a loja CVC. Sabe por quê? Qualquer serviço que você faça em um dos salões daqui de dentro do Shopping Estrada do Coco, você pode receber um cupom como esse. Preencher os seus dados e criar uma frase respondendo à seguinte pergunta: por que você merece ganhar uma beleza de viagem? E o resultado é o seguinte: a frase mais criativa vai receber no valor de R$ 1.200 para curtir uma super viagem, um pacote da CVC de R$ 1.200. Nesse valor você vai montar a sua viagem, tem até 3 meses para desfrutar desta beleza de viagem. Tá aí então a dica do Shopping Estrada do Coco em parceria com a loja CVC e os salões de beleza daqui. Qualquer serviço, você recebe este cupom, preenche e olha, solta a criatividade. Boa sorte! Estamos de volta aqui ao meu lado, o vereador Lula Marcel. Mas antes disso, eu quero mandar um grande abraço para o amigo Geraldo Júnior, nos assistindo aí ao mesmo tempo, simultâneo com outros programas. E também o amigo Suíca, da Cindy Limpe, aquele abraço. Estou aqui ao meu lado com o vereador Lula Marcel, do PT, vereador por 2 mandatos. E hoje a gente vai bater um papo sobre as questões políticas da cidade, dentre outros assuntos. Lula, é um prazer recebê-lo aqui no Consulado Social Notícias. Hoje é o primeiro político que estamos trazendo aqui no programa de hoje. É um prazer, viu? A gente agradece o convite e diz que o prazer também é nosso. E desde já a gente além de agradecer, deseja muito boa sorte nesse projeto. Que de fato ele venha a ser coroado de êxito, porque sem dúvida alguma quem ganha não é o Consulado Social, não é o Marcelo e sua equipe, não é o Lula Marcel, mas sim toda a sociedade. Então, parabéns e bola para frente. Muito obrigado. Você pôde observar nos bastidores a matéria com relação àquela feira de Vida Nova, como também a falta de atenção na feira do centro. Eu gostaria que você comentasse dessa sua opinião sobre a situação dessa feira de Vida Nova. Quando é que vai ser um sonho e vai deixar de ser um pesadelo?
É, primeiro que Vida Nova, o problema não se resume à feira. A feira é, talvez seja o maior problema, haja vista até a forma como ela foi concebida, porque aquele espaço físico, geográfico, onde hoje localiza-se a feira, era para ser uma praça para aquela comunidade. E aí, por alguma razão, no final de 2004, por questões eleitoreiras, afirmo isso aqui, o pessoal que comandava a cidade naquela época resolveu liberar aquela feira, muito próximo, inclusive, da eleição, para que se colocasse barracas de lona. É, diga-se passagem que a forma como foi liberada foi arbitrária, não passou pela Câmara, exatamente nada. Aquilo ali é uma aberração, inclusive, jurídica. Então foi um espaço público que foi privatizado da pior forma. A casa, inclusive, que espaço público ali que foram comercializados. Exatamente. Eu pude, inclusive, na época, em 2005, quando me chamaram lá, eu fui e até pedi que fosse feita uma estruturação naquela feira, que é um requerimento, inclusive, da época, mas eu não compreendia a natureza daquilo ali. Depois eu vim compreender e mudei completamente a posição, a ponto, inclusive, de a gente ter ação junto ao Ministério Público, né, um processo, inclusive, com mais de 300 páginas, onde a gente até sugeriu que houvesse a demolição daquela feira, para que a população tivesse acesso àquilo ali como espaço público. E se tivesse que ser destinado à feira, que passasse por uma discussão pela sociedade, que passasse pela Câmara Municipal, que é a tramitação legal, é o procedimento legal que tem que acontecer. Agora, o fato é, aquela construção não foi feita pela Prefeitura, muito embora tenha havido uma omissão em todos esses anos do Poder Público com relação àquilo ali, mas o espaço é público e, na minha compreensão, há que se fazer um levantamento naquela comunidade para ver, de fato, qual o destino que deve ser dado àquele espaço. Eu tenho as minhas considerações pessoais, agora, claro, que são muito inócuas diante da vontade daquela comunidade, que é, de fato, quem tem que se pronunciar. Se continua a feira, se funciona, se deve ser uma praça, se deve ser uma quadra, o que, de fato, deve se fazer ali. Acho que aquela comunidade precisa se pronunciar e a gente está aqui com mandato à disposição para isso. Com relação à outra feira, no centro de nós temos um problema, e com todo respeito aos meus amigos feirantes, mas não dá para a gente considerar aquilo ali uma feira. Exatamente. Feira, para mim, é outra coisa. Eu acho que a gente precisa ter, e eles estão ali de forma hercúlea, de forma heróica, resistindo há muito tempo. Você falou 20 anos, mas aquilo ali existe há 30 anos. Foi o mesmo período em que foi instalada a Cesta do Povo, né? A Cesta do Povo foi instalada mais ou menos nesse período. Então, eu acho que a gente precisa de ter um mercado popular em Lauro de Freitas. Precisa ter um mercado popular onde os nossos produtores locais e regionais possam expor seus produtos, onde as pessoas que preferem comprar em feira, como eu, por exemplo, eu prefiro feira. A ausência de feira acaba fazendo com que a gente vá comprar nesse ou naquele mercado, inclusive grandes redes multinacionais, inclusive, que não colaboram muito também com o nosso desenvolvimento. Eu digo sempre que boa parte das vezes a relação é predatória, né? Vem aqui obter o seu lucro e nem sequer investe aqui na comunidade, salvo alguns empregos que acabam gerando e tal, e na maioria, inclusive, subemprego. Ainda tem isso. Então, eu tenho aqui as minhas considerações. Acho que a gente tem que ter uma movimentação que mexa nesse processo de desenvolvimento e que não só beneficie, abre espaço aos grandes conglomerados, sobretudo na área do supermercado, mas que a gente tenha espaço também local que possa atender essa demanda do nosso mercado popular. Então, você pode observar nessas imagens, né? Voltando a falar da Câmara de Vereadores, vereador, há uma emenda no qual o senhor foi um dos que subscreveram. Atualmente, hoje, temos 12 parlamentares. Quero deixar bem claro. Há uma emenda na qual o vereador foi um que subscreveram, que fixa nas próximas eleições um aumento do número da cadeira de 12 para 15. Eu gostaria de saber do vereador se ele continua a favor desses 15 ou poderá ser que aumente para o teto máximo que são permitidos pela lei de 21 cadeiras. Qual a sua opinião com relação a isso? Continua com os 15 ou há possibilidade do aumento do número das cadeiras? Minha visão, quando a gente trabalhou o número de 15 cadeiras, foi porque eu entendo, eu tenho essa compreensão, hoje mais do que nunca, que o problema das casas legislativas no Brasil, ela não é, esse problema não é numérico, nosso problema não é número. Então tem uma dificuldade muito grande porque há uma série de limitações nas casas e o número, na minha compreensão, é só um detalhe.
Quando eu propus, eu imaginei que nós pudéssemos, digamos assim, ter um afunilamento maior, que a gente pudesse ter, digamos assim, um critério maior, que os partidos pudessem ter, de fato, maiores critérios para eleger os seus candidatos e tal, e que a gente pudesse ter uma qualificação maior. Essa foi a proposta original da gente. Depois que a gente foi conversar com outros partidos, e não apenas aqueles que têm representatividade na Câmara, a gente aí já teve aquela discussão de que uma parte queria 21, que uma outra parte queria 19. Nós temos a lei orgânica que diz que é 17. Hoje nós temos 12 que são sustentados pela decisão do TRE, pela portaria do TRE, do TSE, perdão. Então, se a gente hoje vota a gente pode mexer para 15, pode mexer para 19, pode mexer para 21. Se não mexer de jeito nenhum, permanece o que está aí na lei orgânica, que é 17. O sentimento que eu tenho é que deve ficar entre 17 e 19. Entendo que 15 seria o ideal, mas também não vou aqui levantar essa bandeira de 15, porque eu sei que não passa, o sentimento interno é de que não passa, então também não vou ficar nesse movimentação, mas vou trabalhar para que seja 17 pelo menos, porque a gente se aproxima de 15 e não vai fazer a disputa inócua, porque eu sei que muito dificilmente nós teríamos essas 15 cadeiras aprovadas, porque há um sentimento entre 17 e 19, pelo que a gente já percebeu, dos partidos que compõem a Câmara e de outros partidos que também não compõem, mas que também têm seus interesses no processo. Haverá uma audiência pública para mostrar para a população a questão sobre essa matéria do número de aumento da Câmara de Vereadores ou já será votada após o recesso? Não, essa discussão só vai se dar a partir de meio de setembro, não deve ser agora. Se vai haver ou não, eu não posso aqui afirmar, porque isso depende do entendimento da Casa Legislativa, do presidente, juntamente com a mesa diretora, chamar para fazer essa discussão. Mas uma vez que essas discussões elas já estão diretamente acontecendo no âmbito de todos os partidos políticos, independente de quem é base de apoio ou não, independente de quem é a situação ou não, acho importante, quanto mais pessoas participar, mais vai depender desse coletivo. Se houver um entendimento desses partidos, na minha compreensão, que da forma direta são os mais interessados, eu acho que não haverá essa audiência, mas eu concordo que deva haver, mas no meu entendimento vai depender muito também da diretoria da Câmara de conduzir dessa forma. Do ponto de vista formal, não tem a obrigação de fazer. Do ponto de vista democrático, sim. Quanto mais pessoas participando das discussões, melhor. Mas do ponto de vista formal, não tem como você obrigar a fazer. Você não é obrigado a fazer isso aí do ponto de vista legal. Mas do ponto de vista moral, acredito que sim. Há uma lei da sua autoria que diz que as clínicas e hospitais de Lauro de Freitas que são conveniados ao SUS não tem que haver um diferenciamento, não é verdade? Eu gostaria que você falasse mais sobre isso. Existe uma coisa que é interessante e a gente vê muito esse debate. Eu vejo muita gente reclamando que o SUS paga pouco, que a consulta do SUS é isso e aquilo, até para justificar isso. Mas o que há de clínica brigando pelo convênio do SUS é impressionante. É brincadeira. Tem casos, por exemplo, de clínica que só se sustenta porque o SUS está ali. Se tirar o SUS, certamente passa dificuldade. E aqui em Lauro de Freitas, logicamente, não é diferente. Quando a gente entrou em 2005, no primeiro mandato, a gente percebeu, e estou falando isso como usuário do SUS, então é constrangedor, você chega numa clínica já doente, né? E você, nesse momento de doença, de debilidade, você acaba até ali sendo segregado. Então assim, você tem um atendimento de uma forma, se você tiver um plano de saúde, ou se você puder pagar em cash ali, e se você não tem isso, precisa do SUS, você tem um atendimento de categoria diferenciada. Né? Numa situação, na minha compreensão, humilhante, desumano, num apartheid horrível. Tinha casos, por exemplo, de você ter uma recepção com cafezinho, com ar-condicionado, e no outro você tem um banco de madeira do lado de fora no sol. E é para as pessoas que necessitavam de um atendimento do SUS. Quando nós entramos, nós fizemos esse projeto de lei. Hoje, em Lauro de Freitas, nenhuma clínica conveniada ao SUS pode ter diferença em atendimento. O atendimento tem que ser igual, na mesma recepção e nas mesmas condições que todos os outros são atendidos. E se porventura isso ocorrer, precisa procurar o Ministério Público. Fica a dica aí, conveniado do SUS. Procurar o Ministério Público e fazer as suas as informações. O Ministério Público, sim, vai tomar as providências necessárias, porque cabe ao Ministério Público fiscalizar o cumprimento das leis.
Com relação ao nepotismo, aqui em Lauro de Freitas há uma lei também que proíbe o nepotismo, não é verdade? Há uma lei, e essa lei foi aprovada em 2007, iniciativa do Poder Executivo Municipal, da Prefeita Moema Gramacho, e foi aprovado Lauro de Freitas. Nesse aspecto, a gente está muito tranquilo, porque não há. E o nepotismo, e nesse caso, é que proíbe, inclusive, o cruzamento. Ou seja, eu não posso ter, por exemplo, parentes do Poder Executivo, que é o nepotismo cruzado. Eu não posso ter parentes do Poder Executivo na Câmara, e o Poder Executivo não pode ter parentes de vereadores no Poder Executivo. Você tem um ou outro, porque aí você caracteriza como cruzado. Exato. Então, isso aí nós conseguimos avançar também, o que foi, sem dúvida alguma, uma demonstração de respeito, né, para a coisa pública, porque a coisa aqui era muito... muito familiarizada, digamos assim, nessa relação com o poder. Exato. Para finalizar a nossa entrevista, você já se pronunciou como, deixou seu nome à disposição como futuro pré-candidato à prefeitura do município de Lauro de Freitas, do ano que vem. Eu gostaria de saber, você é o candidato da prefeita? Olha, o processo está começando. Tá, assim, poderei ser, poderei não ser, o processo é que vai dizer. Agora, quando a gente se coloca à disposição, é exatamente para a gente dar para o partido mais opções, dar para o prefeito também mais opções, dar para a sociedade mais opções, e a gente está construindo o processo agora de não de candidatura ainda, nem pré-candidatura ainda, porque o processo de inscrição no partido não foi deflagrado ainda. Né? Mas ele vai acontecer nos próximos meses, e a gente vai participar desse debate, vai querer dar a nossa contribuição, porque entendemos que temos as condições prerrogativas e legitimidade para isso, e vamos estar aí fazendo o que precisar ser feito para tentar, digamos assim, ter o apoio da prefeita, ter do partido, ter da sociedade, ter dos partidos, e ser o prefeito lá de Freitas a partir de 2013. Vamos trabalhar nesse sentido. Pronto, então caso não aconteça isso, você sai para a pré-candidatura à reeleição de vereador, correto? Ah, sem dúvida alguma. De uma forma ou de outra, nós vamos estar participando desse processo, porque sem presunção alguma, a gente entende que a gente pode contribuir bastante ainda por uns anos aí nesses debates políticos na nossa cidade. Pronto. Lula, muito obrigado pela sua entrevista. Foi bastante gratificante recebê-lo aqui em nosso estúdio. Muito obrigado mesmo. Eu só queria aqui, Marcelo, me permita ainda mais dois segundinhos, dizer que a gente está fazendo um processo todo de reformulação da nossa comunicação, nós estamos reformulando nosso site, queria deixar aqui no público, pode ser? Pode, fica à vontade. Mas tem que perguntar. lulamaciel.com.br, vamos estar lançando inclusive nosso boletim eletrônico, já lançamos hoje inclusive, vamos estar com o boletim impresso. É para levar para a nossa sociedade, de fato, tudo aquilo que a gente, ou um pouco daquilo que a gente tem feito no dia a dia, e a gente corrigiu uma falha terrível. Eu falo aqui do nosso mandato, a gente não fez isso durante esse período que a gente passou, e acho que isso até causou para nós um certo prejuízo. Mas a gente agora vai estar dando uma trabalhada e criando um link de comunicação melhor com a nossa sociedade, com a imprensa, para que as pessoas de fato saibam qual é o papel do vereador, o que é de fato que a gente tem feito, e também se colocar à disposição para receber também as sugestões. Pronto, muito obrigado. E Lauro de Freitas carece de polícia com você, que atua ali, está vindo com a comunidade no seu dia a dia. Eu agradeço, Marcelo, mas eu queria novamente aqui, estou sendo chato com vocês, mas eu tenho menos. Não poderia deixar de convidar as pessoas para a festa de emancipação da cidade, que vai acontecer no sábado, com o desfile cívico a partir das 9 da manhã, no final de Lauro de Freitas, onde acontece presente. O movimento cívico, e acontece também manifestações outras, inclusive políticas. No domingo nós vamos ter a missa, que acontece anualmente às 9 horas da Igreja da Matriz, e à tarde teremos todo um calendário de atividades culturais, fechando esse círculo de atividades com a festa na praça com a banda Calypso, que deve acontecer na noite de domingo. Então, eu queria aqui convidar a todos e todas da nossa cidade e região que possa estar presente para parabenizar a nossa cidade por seu abraço pela nossa emancipação. Muito obrigado, o consulado estará presente com certeza. E no próximo bloco você fica com as notícias do esporte. Até mais.
Olha, dia 26 de julho está chegando, você já sabe o presente que você vai dar para sua avó, para o seu avô? Eu tenho aqui duas opções direto da loja Cacau Show, que fica aqui dentro do shopping Estrada do Coco. Olha só que rosa. Mais do que bonita, ela é deliciosa, porque é chocolate Cacau Show, gente. Ainda tem mais que eu quero te mostrar aqui no detalhe. Esse mini mais leite com 28% de cacau é chocolate que derrete na sua boca. Tudo com promoções, com kits especiais para você. Uma variedade enorme de produtos e de opções que varia o seu gosto, a sua necessidade. Você que está acompanhando pode também levar Cacau Show para o seu evento, para o seu 15 anos, para a sua formatura, para o evento na sua faculdade, solicitar qual tipo de chocolate que você vai querer, qual a quantidade e ligar aqui para Cacau Show, porque olha, tem também serviço de entrega em toda a Lauro de Freitas. O telefone para você que está acompanhando é o 3379-7159. Você que ainda não conhece, tem que aproveitar e dar uma passada aqui no shopping Estrada do Coco e conferir essa super loja, essa delícia de loja que é a Cacau Show, com kits imperdíveis. Você que está procurando uma opção de presente, olha só que delícia, gente. Você vai surpreender e vai deixar a pessoa encantada com esses presentes da Cacau Show. Repetindo, o telefone para você que está acompanhando o programa, 3379-7159. Vem para Cacau Show e vem aproveitar essas delícias. Então, você quer ganhar uma beleza de viagem? Então, se ligue nessa super dica do Shopping Estrada do Coco, junto com todos os salões daqui do shopping e também com a loja CVC. Sabe por quê? Qualquer serviço que você faça em um dos salões daqui de dentro do shopping Estrada do Coco, você pode receber um cupom como esse. Preencher os seus dados e criar uma frase respondendo a seguinte pergunta: por que você merece ganhar uma beleza de viagem? E o resultado é o seguinte: a frase mais criativa vai receber no valor de R$ 1.200 para curtir uma super viagem, um pacote da CVC de R$ 1.200. Nesse valor você vai montar a sua viagem, tem até 3 meses para desfrutar desta beleza de viagem. Tá aí então a dica do Shopping Estrada do Coco em parceria com a loja CVC e os salões de beleza daqui. Qualquer serviço, você recebe este cupom, preenche e olha, solta a criatividade. Boa sorte! Voltamos para o terceiro e último bloco do Consulado Notícias aqui na sua tvdiferente.com.br. A gente tem duas baterias antes de começar a falar de esporte. Muita coisa a falar de esporte hoje, para cornetar, na verdade. Vamos falar. Vem com a língua solta hoje. A gente vai botar duas baterias. A primeira é sobre o problema de estacionamento em Salvador. A gente já trouxe essa semana a questão dos flanelinhas, menores de idade lá no Detran. Hoje eu queria trazer para a gente ver a questão do carro na calçada, que é um absurdo do absurdo. É lamentável o que acontece em Salvador. Quando tu não respeita mesmo a lei de trânsito. Não respeita a lei de trânsito, e a Trans Salvador também, em alguns momentos, tem seus altos e seus baixos. Para mim, que os baixos dela prejudicam demais a cidade. Faz vista grossa na realidade. Faz vista grossa, porque foi fácil. A gente deu um girinho pela cidade de menos de 15 minutos, a gente conseguiu identificar, pertinho da redação da gente ali no bairro da Pituba, conseguiu identificar diversos pontos de estacionamento irregular em cima das calçadas. Inclusive, a última imagem mostra na frente de uma escola infantil. Ou seja, o carro na frente, bem na frente da escola infantil, as crianças saem da escola, não podem nem andar no passeio, tem que comer da rua, se arriscando ali no Rio Vermelho, no Rio Vermelho, exatamente. Uma ladeira que os carros vêm em alta velocidade e os meninos com a esposa desse risco aí. A gente vai se rodar esse VT, o VTzinho, daqui a pouco a gente comenta de novo. Não é tarefa das mais difíceis andar pelas ruas de Salvador e encontrar diversos desrespeitos ao Código de Trânsito Brasileiro. Uma das mais comuns é a parada ou estacionamento em cima das calçadas. Em uma breve verificação durante a tarde desta terça-feira, flagramos alguns motoristas que preocupavam-se apenas na facilidade de estacionar seus veículos, mas não com o trânsito de pedestres. Até em frente a uma escola infantil, podemos ver a ação. O Código de Trânsito Brasileiro classifica a infração como grave e prevê multa de R$ 127,69, a remoção do veículo, além do condutor perder 5 pontos na carteira de habilitação.
Pois é, antes de dar os comentários sobre essa matéria, eu gostaria de chamar a atenção do Centro de Zoonoses. As pessoas estão entrando em contato com a redação dizendo que liga para lá e não atende o 3288-8802. Sabe por quê? Denunciar um índice alto de cavalos aqui na região de Vila do Atlântico, no Mirage, que está um absurdo. Então, por favor, atenda a ligação das pessoas, por favor. Pois é. E são 11h55. Nessa linda Bahia. Pois é, você viu aí a questão dos carros estacionados, a gente entrou em contato com a Trans Salvador. Na semana que a gente fez a matéria, ainda estava em greve, o pessoal não conseguiu dar retorno, a gente ligou de novo, o pessoal disse que ia agir. Vamos esperar. Eu sei que a Salvador é muito grande, são poucos a gente em trânsito, em proporção, quantidade de carros e pessoas que tem em Salvador. Mas vamos ter uma atenção maior, porque fica complicado. Fica bem difícil a atenção maior pela calçada. A região da Barra, então, é um absurdo. Dia de sexta-feira de noite, quando tem festa ali pela Barra, nos barzinhos, transitar ali é praticamente impossível. A gente vai trazer agora mais um absurdo dessa série de absurdos que a gente trouxe essa semana, que é a questão da rua Visconde de Itaparica. Ela fica lá no centro de Salvador, ao lado dos gabinetes, um prédio novo entre os gabinetes dos vereadores, que era para ter quem estar prestando atenção, cuidando dessa cidade, que foi colocado pelo povo lá para tomar conta, diferente do nosso Luba Marcel, que está aqui, que é competente, atuante. Alguns vereadores de lá fazem vista grossa pro lado da rua dele, subindo a ladeirinha, só botar a cabeça na janela que via a condição da rua. Muito lixo, a cidade da rua esburacada, um acesso complicadíssimo para carro e para pessoas também. Queria voltar ao VT, a gente volta daqui a pouquinho. Descaso. Essa é a palavra que melhor define a situação da rua Visconde de Itaparica, no centro de Salvador. A situação da rua que fica ao lado do prédio que abriga os gabinetes dos vereadores da cidade é surreal. Tomada por buracos e lixo, a ladeira de difícil trânsito parece estar esquecida pelos que deveriam tomar conta do município. Em poucos minutos que a nossa equipe ficou na calçada esburacada e íngreme, podemos ver a dificuldade que pedestres e motoristas têm para transitar sob pedras e paralelepípedos soltos e terra que deixam a rua escorregadia. Pois é. Complicado, né, vereador? Vamos falar o quê? Tem que dar um jeitinho lá, né, na rua que vocês transitam. O pessoal se queixa também do índice de assalto que tem ali naquela rua, que fica mais tarde, para conseguir se locomover ali é complicado, o pessoal se aproveita disso. Mas eu não faço a mínima questão de andar por ali, viu? Sinceramente. Mas é, o lugar já é perigoso. Essa questão do boa parte de os órgãos da prefeitura, do legislativo, principalmente, ficarem por ali, ainda dá uma movimentada, o que facilita, mas se ficar com rua desse jeito, não só lá, mas se você exclusividade lá não, tem que cuidar da cidade como um todo, tem que prestar atenção para as coisas ficarem mais simples, mais tranquilas para quem coloca vocês lá e para quem paga no final das contas, porque vocês recebem todo o dinheiro que a gente leva, né? Pois é, vamos falar sobre futebol agora. A partir de agora, 11h56, na nossa querida Bahia, vamos falar do esporte. Eu queria saber de você, teve jogo do Vitória ontem? Teve jogo do Vitória ontem. O time entrou em campo? Pois é, falar futebol, não sei se a gente pode falar sobre futebol, que o Vitória não vem jogando futebol. Eu não sei o que o Vitória vem jogando. Eu queria, ontem no Twitter eu comentei, e no caminho pra cá, vindo de Salvador pra cá, eu vim comentando a questão da imprensa, a diferença que tem da imprensa, não só do eixo sudeste e sul, como também no Nordeste. Quem assistiu a transmissão ontem pelo PFC, dos dois contratados da Globo Nordeste, um deles é jogador, Lúcio Surubim. É um absurdo a parcialidade como eles tratam o jogo, como as informações sobre Vitória são extremamente simples, coisa nada de pesquisa, uma falta de respeito com quem assiste, até porque a torcida do Vitória é maior do que a do Náutico. Não sei se você sabe disso. A prova disso é que o maior público do Náutico foi ontem, 3 mil e poucas pessoas. No, assim mesmo, porque lá tem a questão do sua nota é o show. O time do Náutico é menor do que o do Vitória. Coloque-se nos seus lugares. Você tem que prestar atenção nisso. O torcedor do Vitória não se coloca. A culpa disso é esse Alex Portela e essa direção perdida do Vitória. Perdida. Eu queria lançar aqui hoje. Eu sei que a gente é peixe pequeno ainda, mas eu queria lançar para ver se começa. Vamos botar, tem aqui no Twitter já um fora Ricardo Teixeira. Fora Alex Portela. Paga o osso, Alex Portela, pelo amor de Deus. O pessoal fala que você tem 3 milhões de reais. Seja homem de chegar na frente do da tela, convoca uma coletiva de imprensa, a gente vai lá, eu faço questão de ir lá, você fala assim, ó, eu tenho 3 milhões para receber do Vitória, mas eu não quero mais continuar aqui, eu não tenho condições de ser presidente do clube. Larga o Vitória, Alex, o Vitória tá muito pequeno, o Vitória é muito, hoje o Vitória é um dos menores times do Nordeste. Não assume a posição de grande time do Nordeste. Foi ultrapassado pelo Bahia, que passou 7 anos na segunda divisão. O Bahia hoje é um clube muito maior do que o Vitória. E eu falo isso aqui porque quem me conhece sabe que eu sou torcedor do Vitória, acompanho o Vitória de perto.
Por muito tempo, o Vitória teve chance de esmagar o Bahia. Teve chance de esmagar o Bahia com contrato de patrocínio, ações de marketing, e nunca fez. Nunca fez, nunca aproveitou esses 6, 7 anos que ficou à frente do Bahia. E não fez nada, e agora está completamente perdido. O Vitória vendeu o Elson por mais de 1 milhão de reais. O Vitória tem dinheiro para receber de Davi Luiz, a gente não está vendo investimento nenhum no clube. Eu não quero nem comentar sobre o jogo, porque o jogo não foi de futebol. Foi uma coisa patética. O Vitória não tem padrão de jogo já há muito tempo. O último treinador que passou por aqui, que deu padrão de jogo ao Vitória e que sabia explicar o que estava fazendo de campo, foi Toninho Cicílio. Foi execrado por parte da imprensa porque gritou com o Egídio. Tem jogador de futebol, não gosta de ouvir grito, não. Não gosta. Jogador de futebol esquece que é profissional como qualquer outro, recebe salário, tem que ter compromisso. E recebe muito, não recebe pouco, não. Aí ouviu o gritinho, deu muxoxo, o Vitória perdeu 4, 5 jogos sob o comando de Toninho Cicílio. O que aconteceu? Onde o Vitória está hoje? Um pontinho daquele que o Vitória tivesse ganho nesses 4 ou 5 jogos que os jogadores fizeram questão de derrubar o Toninho Cicílio, teria deixado o Vitória na primeira divisão. Ia cair esse ano, porque ia manter o time medíocre, um time ridículo, ia fazer um time mais ou menos parecido com esse daqui hoje, ia voltar pra segunda divisão. Então, pelo amor de Deus, dirigência do Vitória, acorda pra vida, pessoal. Ninguém sabe de futebol nessa, né? Ninguém do Vitória sabe de futebol. Ninguém na direção do Vitória sabe de futebol. Alex Portela é fraco, ele pode ser um ótimo administrador, tem grandes empresas lá em Salvador, é um grande administrador, mas futebol não é só administração não, meu companheiro. É futebol também. Beto Silveira fala muito, como diz Tite, fala demais e faz muito pouco. Então vamos largar o osso, deixa o pessoal chegar antes que a barca desça. Já são 12 jogos, daqui a pouco o campeonato tá acabando. O primeiro turno já tá na porta, já tá pra acabar. Vai ter que dar uma movimentada boa pra poder subir pra primeira divisão, que eu acho que não vai subir com esse time que não vem jogando. Também não. E pra finalizar, Pedro, lembrar aqui que o Bahia provavelmente o ataque vai ser Reinaldo e Souza. Reinaldo fizeram gols no treino ontem, Souza fez 2, Reinaldo fez 1. Lamentável, vamos aguardar, não vou nem comentar, vamos aguardar. Sexta-feira a gente volta a discutir. Eu acho que o Bahia tem condições de ganhar o jogo lá, sempre apontar pra cima do Vasco. Então vamos lá, pessoal, vamos movimentar, vamos tirar a Alex Portela, por favor, da direção do Vitória. O torcedor do Bahia vai querer que ele fique, porque vai poder ganhar o campeonato ano passado, que não ganhou esse ano por causa de um golzinho de novo. Mas vamos tirar a Alex Portela lá, porque tá complicado. Até porque o Vitória é forte, necessariamente é o Bahia forte também. Com certeza. A gente fica por aqui, estaremos de volta amanhã, sempre a partir das 11 horas da manhã. Nos acompanha no consuladosocial.com.br e no consuladosportes.com.br sobre o comando de Marcelo Góes. Um bom dia para vocês. Bom dia, até amanhã. Forte abraço.